Cardoso, confirma que vai trocar o Benfica pelo Trabzonspor? Cardoso, gostava de deixar uma mensagem aos adeptos do Benfica neste momento. Cardoso, porquê que não... Porquê que vai deixar o Benfica? Vai deixar o Benfica? É certo que vai deixar o Benfica? Não posso avaliar nada, amigo. Está ansioso por esta nova aventura na sua carreira? Amigo, não posso avaliar, não...